Night shift. Ok? Plantão. Muito bem. Na perspectiva do Ayurveda, ficar acordado de noite é uma coisa que consome kapha do sistema. Ok? Tem um verso lá do capítulo 2 de Dinacharya que é assim: Vyayama Jagara Duastri Hasya Bhasha Disahasam. Isso significa basicamente excesso de atividade física. Ficar acordado de noite frequentemente, se forçando a ficar acordado. Excesso de relação sexual. Excesso de viagem, barra, no caso ali seria caminhada, mas assim, gastar muito vata viajando loucamente. Ficar falando demais e ficar rindo demais, é que eu não vou entrar muito no que significa isso na prática. Essas coisas, elas podem levar você à morte. Gajam simhaiva karsham bhajanati vinashati. Da mesma forma como, no geral, um leão não é capaz de matar um elefante, em condições específicas, se o elefante ele está exausto, o leão consegue pular por detrás do elefante e matar ele. Ok? Então, é importante a gente entender que na perspectiva do Ayurveda, ficar de noite acordado consome ojas, arrebenta de alguma forma o vata, etc. Ponto de partida. Ok? Então, como a gente tinha comentado antes, muito do que você pode fazer numa estratégia de ficar 12 horas de plantão de noite e tal, é preparar muito bem o teu dia anterior e preparar muito bem o teu dia posterior. Ok? Porque uma coisa é você ser um vigia noturno. Ok? Onde você todo dia tem uma rotina e você, digamos assim, ensina o teu corpo a respeitar um outro biorritmo. Ok? O outro, que é o nosso caso aqui, é a questão de a gente ter que dar conta do processo de inversão abrupta dos horários. Isso. Então, como que a gente vai preparar o nosso sistema para essa porrada? Digamos assim que você entra às 6 da noite, sai às 6 da manhã, ou algo do gênero. Muitas vezes é algo do próximo disso, ou 6 ou 7. No dia anterior, antes do almoço, você vai fazer um Nadishodana, você vai fazer uma meditação, você vai fazer algum mantra, qualquer coisa que relaxe a tua mente. E você vai dormir copiosamente, no sentido de que você vai dormir sem ter despertador para acordar. Ok? Suponha que você fez ali um Nadishodana, etc., meio-dia. Se você acordou 2 da tarde, não tem problema. Então, nesse contexto, você dormir logo antes do plantão, o que poderia ser bom, você provavelmente vai ficar estressado um pouco, do tipo, posso perder a hora, etc. Às vezes tem que dirigir e por mais que você chegue no lugar às 6, você tem que sair de casa às 4, aí não dá. Então, o ponto central é aproveitar esse momento de brecha para, antes do almoço, você ficar um tempo, 15 minutos, 30 minutos, uma hora, dormindo depois de algum tipo de prática. Não é do tipo assim, ai, agora eu vou dormir de liga e corpo. É botar o corpo para descansar, tirar uma soneca suavemente e aí almoçar, depois lavar a louça, varrer casa, etc. e tal, para não dormir logo depois, ok? Então, em relação ao dia posterior, a ideia é, você nunca sabe como que você vai sair do plantão. Às vezes você pode sair completamente arrebentado, às vezes você pode sair completamente de boa. Porque depende muito, é um negócio instável, certo? Então, no dia que você sair totalmente arrebentado do plantão, uma das coisas que é importante é, eventualmente, você poder dormir, se for seguro o suficiente, no carro ou no quarto
do hospital antes de voltar para casa. Ah, mas eu preciso tomar banho, etc e tal. Se você já está morto, o esforço para voltar para casa morto destrói as últimas toneladas de iodo que você poderia destruir naquele dia. Ok? Então, isso é uma regra que vale sempre. Se você está, tipo, muito cansado, você dorme. Às vezes isso acontece assim quando a gente vai em Natal e tal. Eu chego aqui, estaciono o carro e, sem sacanagem, é 20 passos para a cama. Ok? Nem tem que subir escada, mas eu simplesmente desligo o carro e falo: daqui a meia hora eu nasço de novo. Às vezes eu abro a porta, me jogo no tatame e fico ali dormindo até a sensação de fadiga extrema desaparecer. Ok? Então, no geral, a gente precisa evitar ao máximo sempre fazer um movimento de mindinho quando você já está absolutamente cansado. Ok? Então, no dia que você saiu do plantão arrebentado, você para tudo e você lava o rosto no hospital, etc. e tal, para não se sentir tão sujo. Lava mão, punho, nuca, que seja. E dorme 15 minutos, meia hora, uma hora. Dá uma descansada, tira uma soneca antes de pensar em escovar o dente, entendeu? Tipo, é assim, prioridade absoluta. Apaga, desliga. Ok? Todo mundo no chão, pronto. É um assalto. Vai dormir. Ok? Ah, se você sair do plantão e o plantão ele você tirou uma soneca lá porque foi muito parado, etc e tal, e você quando saiu do plantão você não tá com sono nem tá cansado, vai fazer atividade física, ok? Não precisa fazer atividade física correr uma maratona, mas a ideia é que às vezes aquilo vai ajudar você a dormir quando você chegar em casa. Pior coisa acontecer é você estar tá precisando dormir e não estar, tá, digamos assim, disponível para dormir porque você mal dormiu durante o plantão. Não estou dizendo que é ruim mal dormir durante o plantão, mas se isso aconteceu e você está suficientemente energizado, pega a prancha, vai surfar, sabe? Faz alguma coisa assim que vai dar uma nadada, vai caminhar no parque, vai fazer algum tipo de atividade que descanse a tua mente para quando você chegar em casa e tomar um banho, você estiver pronto para dormir. Ok? Agora, isso ainda de manhã. Assim, do tipo, não, isso você saiu do plantão, tá descansado, vai fazer atividade física. Saiu do plantão, tá morto, nem mexe o carro. Ok? E aí, quando você for dormir de manhã, a ideia é mais ou menos o seguinte: você dorme um pouco, mas você não se afunda na cama do tipo ligar ar-condicionado e etc, sabe? O que você vai fazer é, você vai dormir um pouco, tirar uma soneca. Antes do almoço, você vai dormir de novo. E depois você vai dormir o mais cedo possível. Tipo, fazer noite da cabana feliz, ok? Então não é para tentar, se você, digamos assim, não está sendo uma rotina onde, tipo, você é da guarda municipal e é 12 por 24, 12 por 36, sei lá. Se a tua rotina não é a rotina de plantonista fixa, se ela é um pouco instável, que é mais ou menos o que acontece nos casos do médico, você tem a ideia de que você tem uma rotina e o outro é ponto fora da curva. É ao contrário de pessoal de polícia e etc. Ok? Ah, bombeiro, às vezes também. Então, nesse contexto, quando você for para o plantão, se possível, você avalia de repente, comer uma pizza antes de ir para o plantão. 4, 5 da tarde, na hora do Ayurveda Feliz. Ok? Se você tiver com fome para isso. Ok? A ideia é que, assim, você ficar digerindo aquela pizza nas próximas 10 horas, não tem problema.
é relativamente melhor você comer, concentrar refeições um pouco mais pesadas, 4 da tarde e lá por volta de 10, 11, meia-noite. Porque você vai pegar, digamos assim, um horário vata, que dá para você botar bastante coisa de abacate, coisas com óleo, etc. Ok? E de noite, lá por volta de meia-noite, 1 da tarde, ou 1 da manhã, desculpa, 11, 10, 11, meia-noite, ela relativamente tem um pico metabólico que, se você tiver com fome, é o melhor horário para você comer durante a noite. Ok? Então, você, tipo, mandou um pastelzão, 3 pastéis de feira antes de entrar no plantão, não tem problema. Você chega ali por volta de 7 às 10 é o horário que vai ter mais pico mesmo. E aí você vai estar digerindo pastel, etc. e tal. Se for o caso de você ter fome, você foca numa outra refeição meia-noite. Mas sempre toma muito cuidado no plantão de você avaliar assim: o quanto que eu estou cansado e o quanto que eu vou comer pesado. Ok? Se você está cansado, você fica tomando mais chá e açúcar mascavo. Ok? Você toma, digamos assim, coisas que sejam mais próximas a um conceito ayurvédico de energético. E uma coisa simples é, você pega chá de erva doce, põe açúcar mascavo dentro, põe uma pitada daquele sal preto de enxofre, cheiro de ovo. Ok? Põe um pouco de limão ali. Se quiser, põe um pouquinho de pimenta do reino e tal. E você vai usando isso como teu Red Bull te dá asas. No sentido de que aquilo tem açúcar, mas aquilo tem calor. No geral, de noite você não vai estar morrendo de calor, não sei que você esteja na Amazônia. Mas você comer de noite um negócio um pouco mais quente assim, é bom. E uma das alternativas que você pode avaliar, principalmente se você trabalha muito em ar-condicionado de noite, aí com certeza isso é um fator importante, é levar frouxá para o trabalho. Ok? Frouxá, você vai pegar alguma fruta, tipo, pode ser banana, pode ser frutas mais pesadas, mas também pode ser manga, pode ser outras coisas, goiaba. No geral, é bom que seja alguma fruta assim mais densa. Ok? Vai bater ela com água e especiaria, erva doce. Aí depende da estação. E você vai cozinhar isso numa panela de forma em que você faça ao mesmo tempo um chá desse suco, mas você vai fazer um negócio fumegante para botar numa garrafa térmica e levar isso já meio que batido pro plantão. E aí você bateu uma fome, você toma um pouco desse frouxá. Ok? Ela é uma receita que ajuda você a ir ao mesmo tempo está tomando um chá e ao mesmo tempo está tomando uma comida. Ok? Uma das coisas que é fácil é você transformar esse frouxá, digamos assim, numa coisa mais mastigável, botando semente de girassol tostada. Isso também ajuda você a, tipo, transformar aquilo num conceito mais de mingau, etc. Ok? E aí lá por volta de 4 da manhã, 3 da manhã, 5 da manhã, da madrugada, né? É a hora de comer castanha. Ok? Então, 3, 4, 5 da manhã, você pode ter um mix de castanha com um pouco de uva passa ou qualquer coisa assim, e comer um punhado daquilo, de forma em que você não fez uma refeição, mas você jogou, digamos, um pacote no colo do vata. E isso ajudou você a, eventualmente, não chegar às 7 da manhã, meio que com fome, meio que sem fome em casa, e não saber se você come ou não. Porque do ponto de vista ayurvédico, no geral, a gente quer evitar, que nem diabo fugindo da cruz, a história de, tipo, comer e dormir pesado. Ok? Ótimo. Plantamos. Dúvidas?